Bom, segundo o irmão Romilson Ferreira, o arrebatamento acontecerá no dia 16 de abril de 2022. Hoje é 9 de abril de 2022, então, segundo os cálculos dele, faltam apenas 7 dias para o arrebatamento. E aqueles que ficarem vão passar pela grande tribulação. Quem está acompanhando aqui a série, inclusive eu vou deixar o link da playlist aí na descrição, caso você tenha perdido algum vídeo, está me vendo refutar essa ideia de arrebatamento secreto, que é uma doutrina escatológica, podemos chamar assim, que surgiu há pouco menos de 200 anos e que não tem embasamento bíblico algum. E falando em grande tribulação, esse é o tema do nosso vídeo de hoje, né? A grande tribulação é uma peça-chave, é um ponto central para entendermos o desfecho do fim dos tempos, e o tema por si só já rebate completamente a ideia de arrebatamento secreto. Então, independente se você é o mais santinho da sua igreja, o mais santinho da sua família, por mais que você seja um cristão exemplar, se você estiver vivo quando essa profecia começar a acontecer, você vai passar pela grande tribulação. Fala, meus amigos. Como sempre, é uma grande honra estar aqui com pessoas tão maravilhosas e especiais. Hoje nós vamos abordar o tema A Grande Tribulação, que por si só já refuta completamente a ideia de arrebatamento secreto. Porque, segundo o dispensacionalismo que foi iniciado por John Nelson Darby, teremos uma espécie de duas vindas de Jesus, né? Uma secreta e outra em glória. Sendo que não existe respaldo bíblico para isso, tá? E o arrebatamento, o que é chamado de arrebatamento, tá? E a segunda vinda não são eventos separados, é um evento distinto. Assim sendo, se a segunda vinda só vai ac acontecer depois da grande tribulação, logo o que se chama de arrebatamento só vai acontecer depois da grande tribulação. E é sobre isso que nós vamos falar aqui hoje nesse vídeo. Antes de continuarmos, deixe aí um comentário para ajudar no engajamento, like, compartilhe o link desse vídeo nos grupos de WhatsApp que você participa, manda o link para pelo menos um amigo seu que já vai estar ajudando na divulgação. Me segue lá na página de Facebook também, porque eu posto um conteúdo exclusivo lá que você não vai ver aqui no canal. E também, se você perder a notificação do YouTube, você pode assistir por lá, porque eu posto os vídeos praticamente ao mesmo tempo nas duas plataformas. Pesquisa aí que você me acha, @odocumentarista, tá bom? Ok, vamos falar aí sobre o que é a grande tribulação. Jesus disse que haveria um período de grande tribulação antes ali da sua segunda vinda. Mas o que de fato é a grande tribulação e por que os cristãos ainda estarão aqui e vão passar por ela? O Sermão das Oliveiras, profecia do próprio Jesus encontrada em Mateus 24, é uma das suas explicações mais extensas sobre como ocorrerá ou o que ocorrerá durante o fim dos tempos antes do seu retorno à Terra. Primeiro, Jesus explicou que haveria engano religioso, guerras, fomes, pestilências e terremotos antes da sua segunda vinda, ali nos versículos de 4 a 7 do capítulo 24 de Mateus, o que tem ligação com os sete selos do Apocalipse. Nós falaremos sobre isso em outro vídeo. Então, Jesus disse no versículo 9 algo que requer muita atenção. Está aí na tua tela. Então, vos-ão de entregar para serdes atormentados e matar-vos-ão, e sereis odiados de todas as nações por causa do meu nome. Nos apegando a isso, vamos à definição da palavra tribulação dentro do seu contexto, né? A palavra tribulação, ela é traduzida da palavra grega tilipsis, que significa metaforicamente opressão, aflição, angústia, dificuldades, de acordo com a Thayer Greek Definitions, traduzindo as definições gregas de Thayer. Pesquisa aí caso você queira se aprofundar. A opressão do povo de Deus diminuiu e fluiu por séculos após a morte e ressurreição de Jesus. E a Bíblia explica que também haverá um futuro período de tribulação antes do retorno de Cristo, como pode ser visto ali nos versículos 29 e 30 do capítulo 24 de Mateus, aí na tua tela. E logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá, e a lua não dará sua luz, e as estrelas cairão do céu,
e as potências dos céus serão abaladas. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todas as tribos da terra se lamentarão e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu com grande poder e glória. Outro ponto-chave para a gente entender isso, para entendermos a grande tribulação, e por que também não haverá arrebatamento secreto, é a chamada abominação da desolação. O que é isso? Pouco antes desta tribulação do fim dos tempos, Jesus advertiu ali nos versículos 15 e 16, aí na sua tela. Quando, pois, virdes a abominação da desolação, de que falou o profeta Daniel, e está no lugar santo, quem lê entenda, então os que estiverem na Judeia, fujam para os montes. Lucas acrescenta algo interessantíssimo para entendermos ali essa questão da abominação da desolação, né, no capítulo 21, nos versículos 20 e 21. Tem aí para pôr na tela? Tem, olha só, vamos lá. Mas quando vi de Jerusalém... Opa, isso aqui tá errado. Não é isso aqui. Não é essa aqui, não. Cadê a parte de Lucas? O texto de Lucas não tá aqui. Não tá aqui o texto de Lucas? Não está aqui o texto de Lucas, eu vou ler aqui para vocês então, tá bom? Mas quando virdes Jerusalém cercada de exércitos, sabeis então que é chegada a sua desolação. Então, os que estiverem na Judéia, fujam para os montes, e os que estiverem no meio da cidade, saiam, e os que estiverem no campo, entrem nela. Tá, e o versículo 18 que diz, né? Mas não perecerá um único cabelo da vossa cabeça. Tá falando sobre arrebatamento? Claro que não, até porque, se fosse válido somente para os cristãos primitivos, não foi isso que aconteceu. Muitos morreram. E se for no futuro, a referência é um possível lugar seguro na tribulação, mas que não vale para todos. Depois nós falaremos sobre esse contexto, né, em outro vídeo. Mas vamos nos apegar aqui ao foco central da perseguição, que é o foco aqui da grande tribulação e por que eu quero falar isso aqui com vocês. Eu quero que você preste bastante atenção agora, pois muita gente argumenta que isso já se cumpriu. Essa profecia, ela teve dois semi-cumprimentos anteriores, né? Na época em que Antíoco Epifânio profanou o templo em 167 a.C. e quando os romanos destruíram o templo em 70 d.C. E por que eu chamei de semi-cumprimento? Simplesmente pelo fato mais óbvio, Jesus ainda não voltou. O que me faz acreditar que existe um certo processo cíclico na escatologia, e isso acaba confundindo muitas pessoas que esperam que as coisas aconteçam numa ordem cronológica linear, mas nem tudo é assim. Algumas coisas se cumprem em etapas e outras de formas mais diretas. Por exemplo, o que os cristãos primitivos viveram foi uma espécie de grande tribulação. O imperador romano foi uma espécie de besta do Apocalipse. Da mesma forma, os judeus passaram por uma grande tribulação na Segunda Guerra, e Adolfinho Capiroto foi uma espécie de anticristo. Em minha crença pessoal, eu acredito que a perseguição da Igreja Primitiva foi o protótipo 1 da Grande Tribulação e a Segunda Guerra Mundial foi o protótipo 2. No fim dos tempos, tanto cristãos quanto judeus, muçulmanos e qualquer pessoa, independente da religião, tá, que se manifeste contra o novo sistema da besta e que confesse Jesus Cristo como Senhor e Salvador, será perseguido e morto por isso. É nesse momento que muitos judeus, muçulmanos e até mesmo ateus vão reconhecer o senhorio do Messias. E estes se tornarão também igreja, juntamente com os fiéis de longa data. Da mesma forma que muitos ditos cristãos irão negar a sua fé em Cristo ou tentar adaptá-la à nova ordem mundial apenas para usufruir dos benefícios temporários que a marca da besta trará. Será uma apostasia total. Quando dizem que Deus irá tratar com Israel separadamente da igreja, eu vejo isso como um equívoco gritante, pois só existe uma Israel, que é o povo escolhido do Eterno, independente se estão no cristianismo, judaísmo ou qualquer outra crença.
A salvação do Mashiach, que seu nome seja louvado, não depende de religião e tampouco do modelo canônico de seguir o Evangelho. Muitos seguem as palavras do Messias sem nunca sequer ter ouvido falar dele. Eu sei que é polêmico você ouvir isso, mas é verdade. Esse é um tema tão delicado que precisa de mais tempo para falarmos. Depois me cobrem um vídeo falando sobre isso, tá? A salvação de Jesus fora da religião. Mas voltando à abominação da desolação, muitos dizem, né, que isso já se cumpriu. Mas a profecia de Jesus claramente coloca este cumprimento, de fato, no final dos tempos, pouco antes da sua segunda vinda. Que detalhe, ainda não aconteceu. Em outro vídeo da nossa série, eu vou falar com mais detalhes sobre a abominação da desolação, até o dia 16, eu prometo, tá? Mas vamos voltar para a grande tribulação. Falando deste tempo antes do seu retorno à Terra, Jesus disse em Mateus 24, versículos 21 e 22. Aí na tela? Pronto, agora sim tá certo. Vamos lá. Não, não é esse não. Cadê o texto? Aqui, é esse aqui. Porque haverá, então, grande aflição, como nunca houve desde o princípio do mundo até agora, nem tampouco há de haver. E se aqueles dias não fossem abreviados, nenhuma carne se salvaria, mas por causa dos escolhidos, serão abreviados aqueles dias. Percebeu a parte por causa dos eleitos? Isso indica claramente que os escolhidos do Pai ainda estarão na terra durante esse tormento. É, bebê, prepara o lombo. Este tempo de sofrimento e morte é chamado de grande tribulação porque sua severidade superará todos os períodos anteriores de sofrimento experimentados ao longo da história humana, como vemos ali no versículo 21. Voltemos aos versículos 9 a 13, que refuta em seu contexto a ideia de arrebatamento antes da grande tribulação. Pronto, agora estamos certo, né? Então, vos hão de entregar para serdes atormentados e matar-vos-ão, e sereis odiados de todas as nações por causa do meu nome. Nesse tempo, muitos serão escandalizados e trair-se-ão uns aos outros, e uns aos outros se odiarão. E surgirão muitos falsos profetas e enganarão a muitos, e por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos esfriará. Mas aquele que perseverar até o fim, esse será salvo. Posso ouvir um glória a Deus? A expressão perseverar até o fim não indica nenhuma espécie de arrebatamento antes da grande tribulação. Pelo contrário, apenas mostra que será preciso passar por ela para alcançar a salvação. Será a prova de fogo. Vamos falar agora sobre o tempo de angústia de Jacó, que tem ligação direta com esse cenário. Descrito ali em Jeremias 30, versículo 7, observamos que este grande trabalho de parto chegará primeiro a Jacó, também chamado de Israel, significando os descendentes modernos das 12 tribos de Israel nos últimos dias. O profeta Daniel, no capítulo 12 de seu livro, descreve este mesmo período de tempos, dizendo: "E haverá um tempo de angústia, a qual nunca houve, desde que houve nação." Este tempo sem precedentes de problemas não afetará apenas os descendentes de Israel e a Igreja. A tribulação ameaçará a existência da vida humana na Terra. Como exemplo, vemos que hoje, né, uma série de armas de destruição em massa e outras ameaças existenciais podem levar à extinção humana. Em um relato paralelo, ali em Marcos, no capítulo 13, nos versículos 19 e 20, Jesus diz o seguinte: "Porque naqueles dias haverá uma aflição tal, qual nunca houve desde o princípio da criação, que Deus criou até agora e nem jamais haverá. E se o Senhor não abreviasse aqueles dias, nenhuma carne se salvaria, mas por causa dos eleitos que Ele escolheu, abreviou aqueles dias." Mais uma vez, vemos a clara referência de que os eleitos, na visão dos dispensacionalistas, que seriam arrebatados, na verdade, ainda estarão aqui. É mais uma referência de que
Os eleitos vão passar pela grande tribulação. É nesse cenário que veremos o cumprimento de Apocalipse 13, a besta que emerge do mar, a besta que emerge da terra e a marca da besta, que em resumo será uma nova ordem política e econômica global. Depois falaremos sobre isso. Relaxem, ainda temos muitas aulas pela frente, tá bom? Outra questão importante é: quanto tempo dura a tribulação? Vou falar resumidamente sobre isso. A grande tribulação é profetizada para durar 42 meses, como vemos ali em Apocalipse 11, 2 e Apocalipse 13, 5, ou 1260 dias, como lemos ali em Apocalipse 11, 3, e também é chamada de um tempo e tempos e metade de um tempo, como se confere em Apocalipse 12, versículo 14 e Daniel 12, versículo 7. O espaço não permite uma explicação detalhada de por que o termo profético tempo geralmente significa um ano e o plural tempos, neste contexto, significa 2 anos. Mas aqui vemos em várias passagens algumas maneiras diferentes de expressar a duração do mesmo evento. Portanto, quando vemos os intervalos de tempo dados como 42 meses, 1260 dias e um tempo, tempos e meio tempo, podemos concluir que todos eles se referem aos mesmos 3 anos e meio. O fim deste tempo de angústia incluirá o dia do Senhor e o retorno de Jesus Cristo, tá? E é aqui que acontece o que chamam de arrebatamento. Então você me pergunta: tá, mas se Deus é amor, então por que a grande tribulação ocorrerá? Esta talvez seja a pergunta mais essencial de todas. O Eterno é um Deus longânimo e misericordioso. Mas assim como um pai amoroso corrige o seu filho rebelde, Deus trará essa punição severa se os seus avisos não forem atendidos e os pecados generalizados não forem arrependidos. O foco deste período de julgamento de 42 meses virá primeiro sobre as nações que historicamente tiveram uma herança judaico-cristã. Deus declara que antes do fim dos tempos, se os descendentes modernos do antigo Israel não fizerem um retorno real à sua presença, ele os castigará por seus pecados. Os povos dessas nações representam em grande parte aqueles a quem Ele, o Eterno, anteriormente deu as suas leis e estatutos. E Deus queria que eles fossem faróis de comportamento piedoso para o resto do mundo, mas não foram. Os povos dessas nações são aqueles que Deus historicamente chamou de seu povo, porque eles se esqueceram de seu Deus. Ele enviará uma série de pragas e desastres naturais para chamar sua atenção. Se isso não funcionar, essas maldições se intensificarão ao longo de um período de tempo. Se essas pessoas se recusarem a se arrepender, Deus avisa que enviará invasores estrangeiros severos para trazer os seus julgamentos contra eles. É o que vemos que está acontecendo. Deus advertiu através do profeta Jeremias, no capítulo 39, nos versículos 11 e 14. Depois você leia aí, tá? O profeta Ezequiel falou deste tempo futuro de grande tribulação no que se refere aos moradores de Jerusalém antes do retorno de Cristo. Esta cidade, que é a antiga capital das 12 tribos de Israel, é representativa das nações e povos que receberam a bênção de ter os 10 mandamentos como base para suas constituições nacionais e códigos de conduta. Deus fala diretamente com essas pessoas em Ezequiel, no capítulo 5, versículos de 5 a 10, ou é de 7 a 10, de 7 a 10, melhor dizendo, tá? Pesquisa aí depois, eu não vou ler aqui agora não, para a gente adiantar, tá? Deus chegará a um ponto em que sua tolerância com a maldade se esgotará. Ele explica em Ezequiel, no capítulo 5, versículos de 11 a 12, qual será o destino do seu povo impenitente. As Escrituras explicam que Deus tem grande paciência com a humanidade antes que sua ira atinja um ponto tão crítico, como vemos ali em 2 Pedro 3:9, Romanos 2, versículos de 4 a 11.
A grande tribulação representa um tempo em que este ponto será alcançado com nações que não têm desculpa porque foram amplamente advertidas. Outra pergunta importante: qual é o propósito do Eterno ao enviar a grande tribulação? Em resumo, será humilhar as nações físicas que descendem do Israel bíblico e levá-las ao arrependimento. Após esse período de correção, Cristo retornará à Terra e os sobreviventes dessas nações israelitas passarão por uma transformação completa. Eles se tornarão um povo santo e um exemplo para todas as outras nações da Terra, como vemos ali em Sofonias capítulo 3, versículos de 11 a 13. E no final dos 42 meses de tribulação, Deus diz a respeito desse povo em Zacarias 13, versículos 8 e 9. Vamos ler. E acontecerá em toda a terra, diz o Senhor, que as duas partes dela serão extirpadas e expirarão, mas a terceira parte restará nela. E farei passar esta terceira parte pelo fogo, e a purificarei, como se purifica a prata, e a provarei como se prova o fogo. Ela invocará o meu nome, e eu a ouvirei. Direi: é o meu povo. E ela dirá: o Senhor é o meu Deus. Mas se não existe arrebatamento antes da grande tribulação, haverá alguma espécie de lugar seguro? Existe possibilidade de que alguns ou boa parte dos cristãos sejam poupados de todo esse sofrimento, mesmo estando aqui na Terra, até o retorno do Messias? A Bíblia fala de um lugar de segurança especial para os cristãos durante a grande tribulação e o dia do Senhor? Se sim, onde está e qual o contexto? Esse será o tema do nosso próximo vídeo, tá? Eu quero agradecer a todos vocês que ficaram até o final. Não percam o próximo vídeo, nossa próxima aula, onde nós falaremos sobre esse assunto, sobre esse suposto lugar seguro durante a grande tribulação, que não é o arrebatamento secreto, tá? E eu espero vocês no próximo encontro. Você que está me assistindo pelo Facebook, marca os amigos nos comentários e compartilha para ajudar. Um grande abraço para você. Para você que está me assistindo aí pelo YouTube, tá? Verifique seu sino de notificação, manda o link desse vídeo para pelo menos uma pessoa, um contato seu de WhatsApp que já vai ajudar na divulgação. E eu espero vocês no próximo encontro amanhã, tá bom? Shalom!